Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal, onde mergulhamos juntos em histórias arrepiantes e lendas urbanas. Em mais de uma década narrando essas creepypastas, foram raras vezes em que eu pedi diretamente seu like, comentário e compartilhamento. Na maioria das vezes, prefiro levá-los diretamente ao mundo sombrio da narrativa. Vocês sabem o quanto o algoritmo do YouTube é crucial para expandir nossa comunidade. E é aí que eu preciso da ajuda de cada um de vocês. O engajamento de vocês é a chave para que mais pessoas descubram o terror que compartilhamos aqui. Nos últimos tempos, tenho notado uma certa desmotivação minha ao perceber que, não importa o empenho que eu tenho em produzir histórias aterrorizantes e envolventes, ainda não consigo ultrapassar um determinado limite de visualizações. O cenário atual mostra o surgimento de novos canais de terror que, de um dia para o outro, alcançam dezenas de milhares de visualizações com versões resumidas em apenas 10 minutos, enquanto eu, se tiver sorte, posso chegar perto desse número ao longo de 6 meses. É maravilhoso ver o crescimento da comunidade de terror no YouTube, com novos canais surgindo e compartilhando experiências arrepiantes. Contudo, quero lembrar a vocês que estamos aqui há mais de uma década, trazendo narrativas elaboradas e envolventes. Sei que o nosso público é incrível e é por isso que estou aqui hoje, pedindo a cada um de vocês que se envolva, deixe seu like, seu comentário e compartilhe com outros amantes do terror. Vamos mostrar que nossa comunidade é tão vibrante e engajada como qualquer outra. Juntos, podemos superar os desafios e levar o terror a novos patamares. Afinal, o medo é mais intenso quando compartilhado. Muito obrigado pelo apoio contínuo. Da minha parte, quero prometer a todos vocês uma frequência de vídeos muito melhor do que nos últimos anos. Estou comprometido a elevar o nível do conteúdo que compartilhamos aqui no canal, proporcionando experiências de arrepiar ainda mais intensas. Em troca desse comprometimento, conto com cada um de vocês para impulsionar o crescimento do canal. Meu objetivo é ambicioso, mas acredito que juntos podemos alcançar a marca de pelo menos 300 mil inscritos até o final de 2024, com o tipo de conteúdo que amo produzir. Histórias de creepypastas e imersões auditivas. Sei que podemos conquistar essa meta. Não vou prometer mudanças drásticas ou novos formatos de terror, porque a essência deste canal é exatamente o que todos apreciamos aqui: narrativas envolventes e atmosfera única que criamos juntos. Eu amo o mundo das creepypastas, e é isso que este canal representa. Então, peço a cada um de vocês que continue apoiando, compartilhando e interagindo. Vamos fazer deste ano um marco na história do canal, ultrapassando limites e explorando novos horizontes no universo de terror. Estou empolgado com o que está por vir e espero que vocês também estejam. Muito obrigado pela confiança e juntos vamos transformar cada vídeo em uma experiência verdadeiramente assustadora. Vamos nessa! Ele gostava de matar animais. Era um jogo que ele jogava durante as viagens mais longas. Jones não era um cara totalmente mau, não particularmente podre, pelo menos não profundamente. Ele nunca mataria um cachorro, por exemplo. Isso seria errado. Os cães faziam parte da família. Podiam ser amados e podiam retribuir o amor. Não. Os cães eram como pessoas. Não se podia matar um. Nem mesmo os mais pequenos, mais barulhentos, nem os mais teimosos, por mais irritantes que fossem. Gatos? Bem, os gatos eram uma espécie de meio termo. Jones não tinha dúvidas de que eles poderiam ser amados, mas não estava convencido de que pudessem retribuir este amor. Não era como um cachorro. Um bom cachorro seria leal, mas para Jones, um bom gato era aquele que apenas fazia suas necessidades lá fora. Os gatos iriam aonde havia comida. Eles nunca amariam seus donos. Martinez, um dos colegas de trabalho de Jones, calculou que se um cão fosse tão grande quanto seu dono, ele ainda assim demonstraria amor.
mas se um gato fosse tão grande quanto o seu dono, ele os comeria. Mas eles ainda eram animais de estimação, então ele não iria mirar neles, mas também não iria frear para deixar de pegar um. Isso parecia justo. Cervo, ele evitaria, mas apenas porque bater em um deles destruiria seu carro e, no atual estado da degradação, tal impacto praticamente acabaria com a velha garota. A maioria das pessoas pareciam considerar os cervos fofos como um brinquedo fofinho, mas para Jones, eles eram vermes, junto com todas as outras criaturas indomadas que vagavam por aí. Esquilos, sapos, camundongos, ratos, ouriços, todos eram presas justas. Raposas? Em sua mente, eles eram como cães. Mas depois que um deles teve a ousadia de entrar em uma casa do outro lado da cidade e roer o dedo de um bebê antes de ser afugentado por sua mãe horrorizada, ele decidiu que eles eram alvos viáveis. As crianças devem ser protegidas dessas feras sujas e imundas. Jones trabalhava em um pequeno restaurante chinês na zona sul da cidade. Satisfaction era o nome deste lugar. E apesar de soar como um salão de massagens, era conhecido por preparar uma das melhores comidas chinesas do país. Tanto que os clientes pagariam a mais apenas para que o produto fosse entregue do outro lado da cidade em vez de fazer o pedido em algum lugar local. E então, este era o destino de Jones na vida. Dirigir para frente e para trás pelas ruas e vielas e sobre pontes, tanto nos horários de pico, quando as estradas estavam lotadas de tráfego lento, quanto quando estavam vazias à noite. Apesar de suas falhas e de um diploma universitário em política que estava pendurado na parede de seu quarto numa orgulhosa frustração, ele gostava da simplicidade do seu trabalho. E tinha pelo menos um pouco de orgulho em fazê-lo com o melhor de suas capacidades, assegurando que todas as noites, entre as 17 horas e meia-noite, os clientes receberiam a comida prontamente antes que esfriasse. Existem poucas coisas piores do que uma refeição chinesa fria. Um motorista, seja de entrega ou de longo curso, tem que se divertir de alguma forma, preenchendo cada viagem com passatempos destinados a resgatar a mente de um destino pior que o tédio. Para Jones, não era o rádio ou um podcast que salvou suas garras da monotonia. Não, era seu jogo. Um alvo noturno para alcançar, para ver quantos animais desavisados ele conseguia acertar com as rodas do seu carro. O jogo tinha um sistema de pontuação simples. Um ponto para um sapo, 2 pontos para um rato, 3 para um ouriço e 4 para um esquilo. Uma vez, ele até atropelou um texugo, que ele decidiu que certamente valia pelo menos 5 pontos. É claro que durante muitos turnos, ele marcou 0 pontos, e em outros, talvez, um insignificante 1 ou 2. Mas naquela noite, ele estava voando. Ele conseguiu esmagar um ouriço, um grupo inteiro de sapos de uma só vez e um esquilo, embora ele reconhecesse que o esquilo já estava morrendo por ter sido parcialmente esmagado por outro veículo, com patas traseiras esmagadas no chão. Mas com uma mudança sutil no volante de Jones, certamente terminaria com a agonia daquele animal, conquistando alguns pontos no processo. Feliz ao pensar que o carro dele, que foi apelidado por Velha Garota, tinha aumentado a sua triste contagem daquela noite. Apesar de sua alegria com o som estridente e as vibrações sutis da Velha Garota reivindicando um bom número de presas em rápida sucessão, havia um aborrecimento com a situação. Faltavam apenas alguns minutos para terminar o trabalho. Com a mente já voltada para as cervejas aninhadas em sua geladeira, quando um cliente regular fez um grande pedido, às 5 para meia-noite. Era para ser entregue em um subúrbio na zona norte da cidade e, mesmo com as estradas desertas numa segunda-feira, ainda faltavam pelo menos 30 minutos de carro para chegar lá.
Isso significava que Jones não estaria sentado em seu desgastado sofá vermelho, bebendo cerveja gelada até pelo menos uma da manhã. Isso foi mais do que o suficiente para deixá-lo de mau humor. Mas, apesar da animosidade que existia dentro de si, ele levava seu trabalho a sério e sabia que a entrega deveria ser feita. Depois de cerca de 10 minutos dirigindo pelas ruas vazias da cidade, tendo como únicos sons de companhia o ronco do motor enferrujado de seu carro, a comida chinesa farfalhando em suas embalagens, sacolas no banco do passageiro e o ocasional respingo de borracha em superfícies oleosas, poça se acumulando rapidamente sobre a chuva intermitente, Jones começou a se divertir mais uma vez com o seu jogo. Ele poderia aumentar sua contagem da noite? Se o fizesse, certamente seria um recorde pessoal. Os pneus da velha garota deslizaram pela superfície molhada da estrada enquanto ela era guiada por seu fiel mestre pela Rua Esperança. A ironia de tal nome não passou despercebida a Jones. Poderia ter sido outra hora um lugar para famílias jovens aspirantes e para uma indústria florescente. Mas agora não passava de um lugar abandonado. Fileiras de prédios de vários andares, enegrecidos pela sujeira, ladeavam ambos os lados da estrada. Suas janelas cobertas com painéis de metal machucados e desgastados, obscurecendo os espaços vazios no interior. Toda a área teria sido demolida. Mas a cidade simplesmente não tinha dinheiro para fazer o trabalho, nem para consertar os buracos nas ruas que estavam causando estragos na já doente e artrítica suspensão da velha garota. Na verdade, Jones teria evitado completamente o local se isso não lhe diminuísse 10 minutos de viagem. As únicas pessoas que frequentavam esses cemitérios de concreto eram os sem-tetos, ou bêbados, ou viciados em drogas. Talvez um grupo ocasional de adolescentes que conseguia dobrar uma das persianas de metal o suficiente para entrar na escuridão e mexer no que quer que fosse. Para convidados esporádicos, o lugar parecia morto. Jones viu isso por apenas um breve momento. Ele saltou na estrada abandonada para bem na frente de um animal. Ele não teve muito tempo para reagir, mas como sua mente estava concentrada na contagem de pontos e sendo um profissional experiente no seu jogo de matar animais na estrada, com o mais hábil dos toques no volante, a velha garota respondeu mais rápido do que seu corpo teria sugerido que era possível, garantindo que o carro passasse por cima. Ele acertou o alvo. Ficou bastante claro que Jones e seu desgastado cúmplice metálico haviam acabado com a vida de um animal quando um barulho alto foi cuspido no ar noturno. O carro levantou-se e estremeu ligeiramente do lado do motorista quando a roda dianteira rolou sobre a carroceria, antes que a roda traseira terminasse o trabalho. O som de ossos sendo quebrados foi mais alto do que o esperado, e por um momento ele se convenceu de ter ouvido o que parecia ser o grito do animal. Um grito estridente que cortava o silêncio como pregos na ardósia. Na verdade, de todos os corpos minúsculos que suas viagens noturnas tinham cortado e partido, nenhum tinha sido acompanhado por protestos tão violentos, por mais breves que fossem. Olhando pelo espelho retrovisor com um sorriso curioso no rosto, Jones ficou um pouco desapontado por não haver nenhuma evidência da morte deixada para trás. O carro deve ter esviscerado totalmente a carcaça, o que explicaria o som estridente. Mesmo assim, pontos eram pontos e atingir o recorde pessoal era suficiente para fazer valer a pena o atraso na entrega. Mas quantos pontos ele deveria somar? Ele não tinha certeza do que havia atingido, pois o animal pareceu saltar de um ralo aberto no último minuto. A área era famosa por seus ratos, mas mesmo por esses padrões, aquele teria sido o maior rato que ele já tinha visto. Um gato? Talvez. Quanto mais pensava nisso, mais o tamanho do animal o surpreendia. Era realmente tão grande?
Certamente fez um barulho horrível ao ser destroçado pela enorme massa de seu carro, sugerindo algo maior. Depois de contemplar um sistema de pontuação apropriado para desconhecido, ele decidiu-se por 6 pontos para algo tão grande como um gato grande, talvez até maior, e felicitou-se por finalmente ter superado a pontuação do ano anterior. Talvez alguns uísques para acompanhar as cervejas na geladeira fossem uma recompensa adequada por sua conquista tão grandiosa que parecia justo reconhecer a ocasião. A vida é cheia de pequenas vitórias. Navegando pelos buracos insidiosos da estrada, entrando em ruas igualmente vazias que se projetavam como galhos cheios de veias através de outra teia de prédios em ruínas e decrépitos, foi só depois de alguns minutos que Jones ouviu pela primeira vez o barulho. Um clique intermitente. Um rangido que ficava mais alto com o passar do tempo. Cada esquina e declive irregular na estrada. Para começar, ele ignorou o fato. Não porque se importasse com um defeito em seu carro, mas simplesmente porque aquilo não era nada fora do comum. Dificilmente se passaria uma semana sem que algo desse errado com a velha garota. Isso teria sido a fonte de discussões regulares entre ele e sua namorada algumas semanas atrás. Ela queria que ele a levasse para o ferro velho ou trocasse de carro. Então, Jones fez o que lhe restava. Ele trocou de namorada incômoda por uma linda vendedora de loja no lado oeste da cidade. Menos quilometragem também. E assim, durante alguns quarteirões vazios subsequentes, ele ignorou o barulho melhor que pôde. Mas no fundo sabia que mais cedo ou mais tarde ele teria que resolver o problema. Diminuir a velocidade na esperança de que levar o veículo com um pouco menos de força resolveria o problema de alguma forma magicamente. A velha garota continuou cansada. Por alguns minutos, pareceu que ser mais gentil tinha funcionado, acalmando a fera enferrujada. Mas esta esperança desapareceu quando o carro virou para uma avenida longa e reta que abria caminho entre cascas de 3 ou 4 edifícios fabris outrora prósperos. Agora, ele podia sentir o barulho. Algo solto se movendo abaixo. Uma vibração raspante deslizando ao longo do chassi do carro. Avançando por trás, ele se deslocou do eixo traseiro e agora estava abaixo dos bancos traseiros. Mas ele ainda tentou ignorar o barulho. Fosse o que fosse, estava pendurado entre o carro e a estrada. Ele verificaria assim que fizesse a entrega. O cansaço estava se instalando. E o júbilo por sua recente pontuação mais alta começava a diminuir. Ele só esperava que a velha garota pudesse levá-lo para casa. Ele realmente não se importava com mais nada e não gostava da ideia de desabar em um lugar tão isolado. Era estranho pensar no afastamento de uma cidade com centenas de milhares de pessoas vivendo uma rotina diária que tinha de ser mantida, tinha de ser seguida religiosamente. Dormindo, trabalhando, sendo inútil. De qualquer forma, o barulho era provavelmente apenas os restos de sua última morte, presos em um pedaço solto de metal, balançando e limpando seu interior esmagado no chassi, a cada batida e suspensão defeituosa ou giro cansado da roda. No ano anterior, ele havia batido em um ouriço que, de alguma forma, ficou preso na parte inferior do carro, com o corpo cortado ao meio e esticado de maneira anormalmente longa, arranhando a estrada com a pele em uma lixa. No entanto, no fundo de sua mente, ele ainda sentia esse som, e temia que os arranhões e cliques intermitentes não fossem o resultado de um rato ou gato esviscerado batendo no chão e no chassi, mas sim algo errado com sua velha garota, a quem ele havia se apegado bastante. À medida que o carro avançava pela longa rua em ruínas, o barulho continuava a avançar. Lentamente, quase meticulosamente. Jones apurou os ouvidos tentando averiguar sua natureza.
Ele sempre quis aprender mais sobre o funcionamento de um carro, mas, no final, nunca se preocupou com isso, embora usasse diariamente e confiasse na velha garota. Poderia ter sido muitas coisas, mas o que mais incomodava não era a presença do barulho, mas sim a natureza dele. O som se moveu, e ao fazê-lo, um arrepio tomou conta dele, quase assustado com a ideia da grade irregular alcançando a parte inferior do banco do motorista onde ele estava sentado. Arranhões de metal, centímetro por centímetro, e ruídos abafados soavam enquanto o problema balançava e tremia a cada indiscrição concreta. Mais perto. Ainda mais perto. Finalmente, com grande irritação, Jones decidiu parar e dar uma olhada no que estava errado. É melhor acalmar sua mente do que sentir aquela estranha ansiedade crescendo dentro de si pelo resto da viagem. O motor tossiu um pouco e a lataria da velha garota estremeceu de frio quando ele parou no acostamento da estrada, bem em frente a uma velha fábrica com paredes brancas borbulhantes e descascadas. Um par de portões frontais outrora orgulhosos e ameaçadores, agora quebrada, apoiada na grama seca, presa à calçada em ruínas e suas centenas de janelas quebradas ou cobertas por painéis de madeira desgastados e pichados. Ele ficou sentado por um momento na desconfortável quietude do carro. Um carro que deveria estar em movimento, parado. Seu propósito era discutível. O funcionamento interno da velha garota borbulhava ligeiramente sob o capô. Não tanto um ronronar, mas uma respiração envelhecida cheia de catarro e fluido de uma biologia deficiente. Para ele, esse ruído era de certa forma reconfortante, pois passava do motor para o painel. Sim, sua respiração pode ter sido dura, mas ela ainda estava viva, e os sons que ela produzia eram calmantes, como uma criança ouvindo um chiado de avô. Sim, ainda estava viva. Enquanto Jones ouvia aquele ruído maternal e familiar, ele apurou ligeiramente os ouvidos, perguntando se o problema talvez fosse pior do que ele havia suposto inicialmente, pois, enquanto ele estava sentado no banco do motorista, o som de batidas, cliques e raspagens começou a emanar do chassi mais uma vez. Se ele não soubesse melhor, teria dito que era mais como alguém arranhando as unhas no metal do que um problema mecânico real. Mas isso, claro, era um pensamento ridículo. No entanto, lá continuou. Toque, clique, raspagem. Depois silêncio. O som da respiração do motor do carro dominando mais uma vez a rua abandonada. Toque, clique, raspagem. Mais uma vez, soou quase rítmico. Toque, clique, raspagem. A essa altura, ele estava começando a se assustar um pouco. Ele normalmente não era do tipo que tinha fantasias, mas havia algo em toda a situação que não lhe agradava. Ele dirigiu inúmeras noites durante anos entregando comidas aos clientes. Quase todos os centímetros da cidade e até mesmo algumas cidades próximas testemunharam a visão de Jones e sua velha garota andando pelas ruas. Até mesmo aquele lugar, aquela parte esquecida e podre da cidade que outrora acolhia bairros prósperos misturado com enormes edifícios febris que mantinham a comunidade próspera, mesmo ali, ele já tinha passado de carro muitas vezes. Inferno. Era mais rápido chegar ao lado norte dessa maneira, apesar de estar estranhamente estagnado. Mas as coisas pareciam diferentes ali sentado. O vapor subindo da grade frontal, o concreto quebrado e as conchas vazias que antes abrigavam ou empregavam pessoas vivas. Sim, pessoas vivas. O lugar parecia mais vazio do que ele estava acostumado, mas não completamente vazio, nem totalmente insípido e sem vida. Toque, clique, raspagem. Mais uma vez,
ouviu-se o barulho do prego no metal, aquele som de batida, ou foi um clique. Jones começou a duvidar de si mesmo. Por um breve segundo, sua atenção mudou quando ele olhou para o lado e pensou em trabalhadores ocupados de macacão azul entrando naquela fábrica outrora brilhante, martelando, torcendo, manipulando e construindo metais. Sim, vivos. Ainda pessoas vivas. A condensação começou a se acumular no carro e, à medida que as janelas embaçavam, Jones abaixou a janela ao seu lado para respirar o ar fresco da noite. Mas não era fresco nem limpo. Devia haver um esgoto aberto em algum lugar na rua, uma tampa de bueiro removida, quebrada ou um ralo entupido. O fedor do lugar lembrava-lhe um depósito de lixo por onde passava muitas vezes. O cheiro de vegetais podres e coisas em decomposição. Toque. Clique. Raspagem. Com a janela aberta, ele podia ouvir o ruído com mais clareza e estimar melhor sua localização. Toque. Clique. Raspagem. Silêncio novamente. Nada. Jones não era mecânico e sabia pouco sobre carros e então chutou para uma falha genérica que tinha certeza de ter ouvido em algum lugar antes, possivelmente na televisão ou de alguém com mais conhecimento em tais assuntos. Um vazamento de óleo por baixo, talvez isso de alguma forma causasse o barulho de batidas, cliques e arranhos. Ele mal teve tempo de se convencer dessa teoria antes que ela soasse mais uma vez. Toque. Raspagem. Só duas vezes? Sem clique? Talvez esteja melhorando, pensou Jones, tentando aliviar a sensação de pavor que agora subia por sua espinha. Então, um novo barulho. Algo diferente. Dessa vez, não um toque, não um clique, mas não foi familiar. Certa vez, ele sentou-se na beira de uma rodovia e observou com curiosidade uma equipe de serviço de resgate tentar desesperadamente ressuscitar um passageiro que havia sido gravemente ferido em um acidente. Johnny sentiu-se mal, mas não foi a lembrança daquela cena horrível que lhe causou desconforto. Era a semelhança entre esse som e aquele que ele ouviu naquele dia que o fez estremecer levemente e começar a suar frio. Era o som de algo cortando metal, vindo debaixo de seu assento. Ainda assim, um som muito mais sinistro do que de uma equipe de resgate retirando um passageiro já morto de um acidente de carro com uma serra elétrica. Pois aqui, o metal se partia e gritava quando algo o cortava, mas não havia nenhum zumbido de lâmina giratória, nenhum ruído mecânico. Apenas o som do metal dando lugar a golpes rápidos e certeiros. Não, não, isso era uma loucura. É apenas a velha garota de novo. Com um rápido giro na chave na ignição, o carro ficou em silêncio com um último suspiro. Com esse silêncio, veio o som de um vento fraco sacudindo um telhado corrugado, edifícios rangendo sob seu próprio peso e o ocasional movimento de patas de rato, a única indicação de que a vida ainda achava por bem chamar tal lugar de lar. Mas não toque, clique, raspagem. Nenhum som de metal sendo arranhado ou cortado. Soltando um longo suspiro de alívio, concluiu-se que devia haver algo de errado com o carro, pois os ruídos cessaram quando ele desligou o motor. Ele não estava interessado em passar mais tempo naquele lugar mais do que o necessário. Então, pegou uma lanterna no porta-luvas e, respirando fundo, abriu a porta do carro, saindo para a estrada encharcada e esfarelada. A lanterna era uma pequena peça barata que ele comprou em um supermercado local, com cabo preto e cabeça laranja. Não adiantava gastar dinheiro por uma cara que ele dificilmente usaria. Ainda assim, enquanto olhava para o prédio branco e sujo da fábrica à frente, ele ficou feliz por tê-la. Muitas luzes da rua estavam apagadas. Algumas piscavam ocasionalmente, inspirando pouca confiança no seu apoio contínuo.
Por isso, ter aquela lanterna fraca e frágil proporcionava pelo menos um mínimo de segurança. A ideia de ficar preso naquela rua se as luzes se apagassem não era algo que Jones desejasse. Mas, apesar da pressa, não pôde deixar de voltar sua atenção para o próprio prédio da fábrica. Prédios antigos rangem e ratos tomam conta daquele lugar abandonado. Mas um pensamento maluco passou pela sua cabeça. E se os sons ocasionais de corrida não fossem ratos, mas alguma outra coisa? Uma praga de coisas correndo pelo porão purulento daquele lugar outrora movimentado, deslizando no escuro. Jones estremeceu momentaneamente antes de rir e de se repreender por se assustar tão facilmente. Era um prédio antigo, simples assim. Os tempos devem ter sido difíceis algumas décadas antes e as empresas mudaram-se para áreas melhores ou simplesmente faliram. Um lugar como esse recebe todos os tipos de animais grotescos, vermes, doentes e irritantes. Era isso. Em uma noite melhor, ele e a velha garota teriam alegremente conquistado todos eles como pontos para o placar. Respirando fundo novamente, ele iluminou a lanterna na lateral do carro. Ele parou apenas um segundo quando a memória daquele som de metal raspando e cortando o fez pensar duas vezes antes de olhar. Mas não importa. Havia comida para entregar e estava esfriando. Ele certamente receberia alguma reclamação de seu chefe, mas agora tudo o que importava era verificar a parte de baixo da velha garota e colocá-la de volta na estrada. Pelo menos há tempo suficiente para fazer a entrega e depois voltar para casa. O mecânico poderia esperar até amanhã. Bem, desde que o carro pudesse andar. Johnny se agachou, apoiando os joelhos vestidos de jeans na superfície molhada da estrada, tomando cuidado para não torcer o joelho esquerdo, pois sempre lhe causava um pouco de dor ao dirigir depois de algumas horas. A hesitação tomou conta, mas depois de ouvir por mais um momento e não ouvir nada além dos sussurros da população de roedores do antigo prédio da fábrica, ele rapidamente acendeu a luz por baixo. Nada. Graças a Deus. Não havia nada pendurado na velha garota que ele pudesse ver. Mas um calafrio pegou Jones desprevenido quando ele vislumbrou o que parecia ser a impressão de que algo estivera ali. No trem de pouso, a superfície oleosa e lamentada estava marcada, o que pareciam ser arranhões onde algo havia grudado no carro podia ser visto. Vários de cada vez, aparentemente subindo de trás para a frente. Ele ajustou sua lanterna mais uma vez. Que diabos é isso? Diretamente sob o banco do motorista, uma grande incisão. Como se alguém tivesse pegado uma ferramenta de corte e rasgado o piso de metal. Deixava cicatrizes na parte inferior com cerca de 30 centímetros de largura. O ar frio e podre pulsava nos pulmões de Jones enquanto sua respiração ficava ansiosa. A luz de sua lanterna brilhou através da fenda e atingiu o interior do carro, exatamente abaixo de onde ele estava sentado. Levantando-se abruptamente, ele se afastou da velha garota, apenas o suficiente para lhe dar uma sensação de segurança. Mas segurança de quê? Ok, então havia um corte no chão do carro dele, mas isso não significava que algo tenha feito isso. Algo vivo? Não. Fazia muito mais sentido que ele tivesse arrancado o material rodante de um obstáculo invisível na estrada. Mas ele não teria ouvido? Talvez sim, talvez não. Já era tarde. Ele estava cansado, então sua atenção poderia estar em outro lugar. Pode ter começado como uma pequena rachadura e o esforço da velha garota batendo naqueles buracos poderia ter sido suficiente para esticar o corte. Sim, isso era cada vez mais provável. Johnny se acalmou lentamente, presumindo que, em seu zelo para esmagar alguns animais locais e bater seu recorde pessoal,
ele tinha acabado de desviar de um trecho irregular na estrada, em uma lombada ou em uma pedra. Simplesmente não havia como um animal ter feito isso, não é? Não, certamente não. Olhando para seus pés, percebe-se que ele havia dado alguns passos para trás em pânico, o suficiente para levá-lo até a soleira do terreno da fábrica, próximo aos portões, repousando como dois grandes cadáveres de metal esquecido pelos donos, consumidos pela sujeira e pela terra. Um dia eles nem seriam visíveis, completamente devorados pelos arbustos. Ele se voltou para o prédio da fábrica com esse pensamento. Com o tempo, ele também desapareceria. Suas paredes brancas, outrora brilhantes, agora rachadas, borbulhantes e cheias de musgo. Elas também seriam consumidas, reivindicado pelo vento, pela terra, pelas raízes e pelas ervas daninhas. Mas e se já tivesse sido reivindicado? Se alguma coisa fixasse sua residência lá para ser deixada em paz e Jones, como idiota, estivesse na propriedade dela? Outro pensamento ridículo, mas uma sensação arrepiante mais uma vez tomou conta, como se alguém o estivesse observando pelas janelas, e por um breve segundo, Johnny se convenceu de ter visto movimento no quarto ou quinto andar. Algo que olhou pela janela. Quem estaria num lugar como este? Era hora de agir, pois Jones sentiu que já havia se assustado o suficiente com suas contemplações idiotas e juvenis, produto de um entregador entediado. Mas as opções disponíveis não eram muito agradáveis para ele. Telefonar para alguém vir buscá-lo? Isso envolveria esperar um pouco, e isso era algo que ele não tinha vontade de fazer. Sair do local para uma entrada principal? Ele conhecia bem a área e provavelmente seriam necessários pelo menos 20 minutos de caminhada antes que ele saísse daquele bairro esquecido. Olhando para outras fábricas antigas e edifícios residenciais ocasionais na rua, ele só queria sair de lá rapidamente. Voltar para o carro e sair de lá parecia a opção mais justa, mas, embora Jones tivesse tentado se convencer de que não havia nada naquelas profundas cicatrizes metálicas além de um ou dois solavancos, a própria natureza delas ainda lhe sugeria, no fundo, que algo intencionalmente cometeu aquele crime violento. O tamborelar indefinido de pés correndo mais uma vez soou no prédio da fábrica e, com o pensamento de uma massa crescente de caudas e garras de roedores explorando a noite, Jones avançou cautelosamente em direção ao carro, mais esperançoso do que qualquer outra coisa. No entanto, quando ele se sentou novamente no banco do motorista, um barulho chamou novamente sua atenção. Ele se virou em sua direção e viu, por um breve momento, um movimento. Mas, tal como fantasmas comuns que todos nós vemos de vez em quando com um canto de nossa visão, a fonte do movimento não esteve presente a tempo suficiente para ser identificada. Acima, nas proximidades, uma luz da rua piscava junto com a atividade e tudo o que Jones conseguia pensar era verde. Verde escuro e pútrido. Essa era a impressão disso. O medo ainda estava presente, mas a curiosidade também. Era um animal. Devia ser um animal. Não poderia ter sido outra coisa. A fábrica olhou com severidade e Jones estremeceu em resposta. Isso é ridículo. Levantando-se mais uma vez, ele saiu da velha garota. Uma brisa sutil soprava pela rua, não trazendo frescor nem vida, carregando consigo um fedor fétido de podridão. Então, um som molhado. Algo viscoso e animado jorrou da traseira do carro, desaparecendo rapidamente na sombra da velha garota. Sim, ele estava convencido. Havia algo se movendo ali atrás.
A luz da lanterna tremeu e Jones olhou para sua mão tremendo da mesma forma. Ele se aproximou mais da traseira do carro e, com a proximidade, aquele som úmido continuou. As luzes da rua piscaram e chacoalharam novamente, mas ele não registrou nem sequer contemplou o temperamento deles, pois estava convencido de que acabara de ver o mais leve lampejo de pele verde acinzentado, ondulado e enrugado, recuando para mais fundo no carro. O que era isso? Um rato? Não, não houve sugestão de algo de sangue quente. O que quer que fosse, dava uma impressão fria. Então, a raiva começou a aumentar. Ele ainda descartava a possibilidade de um animal ter rasgado o chão do carro, mas ele sabia de uma coisa. Fosse lá o que ele tivesse atingido, ainda não estava morto. Um estrondo ecoou do outro lado da rua do prédio da fábrica, um barulho de alvenaria caindo, uma tábua quebrada do piso ou um cano velho travando e cedendo uma extensão de água fétida em seu interior. Fosse o que fosse, Jones não tinha pressa em descobrir. O que ele tinha pressa de fazer era expulsar aquele animal horrível debaixo de seu carro. Ele esmagaria seu crânio com sua lanterna barata se fosse necessário. Ele não poderia deixá-lo correr por debaixo de sua velha garota. Ele não acreditava que pudesse ter rasgado o metal. Não, ele não acreditava nisso de jeito nenhum. Mas por alguma razão, ele acreditava que aquele animal era a razão de sua parada improvisada em um pedaço tão solitário e podre da cidade. Sim, aquele merdinha pagaria. Jones considerou que poderia até ganhar pontos extras por se livrar de um horrível pedaço de atropelamento manualmente. Provavelmente estaria acabando com sua miséria de qualquer maneira. Escorregando silenciosamente, desta vez sobre os cotovelos e deitando no chão o mais silencioso possível, ele não queria que a coisa soubesse de seu plano. Embora estivesse convencido de que aquele verme não poderia amar, ele não tinha certeza de que eles não poderiam pensar. Segurando a lanterna com um porrete ou uma espada, seu feixe brilhou mais uma vez sobre o carro. Ele não conseguia entender. Novamente, não havia avistado nenhum animal. Nenhum. As marcas e arranhões ainda estavam no material rodante, mas nenhum animal em si. Aproximando-se, Jones empurrou lentamente a cabeça para debaixo do carro, o braço projetando-se à frente para olhar por trás dos pneus. Nada. Quase desapontado, ele começou a deslizar a cabeça para fora do carro, apenas para ser parado, congelado até o núcleo. Ele sabia agora porque não tinha visto o animal. Não estava debaixo do carro. Não estava escondido atrás de um pneu. Não. Estava enrolado dentro do arco da roda, acima onde a cabeça de Jones estava agora. Sentado ali, na escuridão da curva acima do pneu. Imóvel. Mas como Jones viu, não sem vida. Não. Ele espiou através de dois olhos frontais com atenção. A lanterna estava agora ao seu lado, ainda em suas mãos, mas ele não a moveu para dar uma olhada. Ele não conseguia perceber inteiramente que tipo de animal era. Tudo o que ele conseguia ver eram dois olhos, a impressão de uma boca e um nariz. Se não soubesse melhor, teria dito que era quase humano. Na verdade, era muito humano. Com a cabeça verde escuro desfigurada, enfiada entre o pneu e o metal oleado de seu arco protetor. Mas não, era mais do que apenas uma cabeça. Havia uma sugestão de apêndice e ele havia espremido todo o conteúdo de seu corpo flácido naquele espaço apertado, como uma cobra enrolada ou um rato em um cano de esgoto. No entanto, Jones não ousou se mover. Pois, embora tivesse se enfiado naquela parte confinada do corpo da velha garota, era impossível saber seu verdadeiro tamanho, ou mesmo sua natureza. Poderia ser inofensivo,
mas aqueles olhos olhando tão fixamente não pareciam nada inofensivos. De repente, soltou um barulho, baixo e quase como uma coruja. Um som profundo que ressoava dentro de seu corpo, causando uma reverberação acompanhada por um ruído úmido e liquefeito. Uma pausa. Uma inspiração profunda e automática. Um suspiro de medo que se canalizou para dentro dos pulmões de Jones. Ali ficaram por um momento de nada. Depois, lentamente, uma protuberância. Um pedaço de seu corpo escapando da escuridão sobre o arco da roda, movendo-se suavemente pelo ar. Pairava hipnoticamente diretamente sobre o rosto de Jones. Pontiagudo, marrom escuro, tingido com um cheiro lamacento e terroso. Demorou um momento para ele compreender o que estava vendo. Tão perto de seu rosto estava o objeto pontiagudo que ele ficou embaçado e atraiu seu olhar para o centro do nariz como uma criança tentando ficar vesga. Parecia uma garra, lembrando a de uma ave de rapina. Mas não era uma garra, nem um prego ou um chifre. Era algo novo, algo desconhecido do reino animal, pelo menos para Jones. Tudo o que Johnny sabia e agora tinha certeza era que o metal havia sido cortado e aquilo poderia estripá-lo como um peixe. Depois um som suave, quase calmante. Era novamente uma vibração, mas lembrava um arrulhar profundo e suave ou um ronronar satisfeito de um gato. E embora o intelecto de Jones gritasse por fuga, seus sentidos e seu corpo entraram em um estado de relaxamento inesperado ao ouvir o som. Ele se lembrava de estar sentado debaixo da televisão quando criança, em uma tarde de domingo, assistindo a um filme antigo e se perguntando como eles criavam os efeitos, como chuva caindo pela janela do lado de fora e seu avô cochilando em sua cadeira. Uma lembrança reconfortante e esse som a trouxe de dentro. Dois pedaços de carne gelatinosa se alargaram na escuridão e daquela boca humana costurada àquele corpo fluido veio um som, um uivo horrível e torturante, parte animal, parte humano e parte de algo intermediário. A garra cortou rapidamente e acertou a bochecha de Jones. Ele se lembrou de uma vez quando era criança, rasgando o antebraço com um anzol, cujas curvas farpadas puxavam e rasgavam a pele. O gancho do apêndice da criatura havia cavado fundo, através da carne, dos ligamentos e dos músculos do rosto. Ele lutou por um momento, uma dor cegante percorrendo seu corpo. Mais uma vez, seus olhos se encontraram. Presa e predador. Então Jones falou, certo de que, de alguma forma, isso poderia entender, que ele poderia se comprometer com aquela coisa sob o arco da roda, que ali residia uma criatura com capacidade de pensar. Certamente, não algo que pudesse ser amado ou retribuído, mas talvez naquela coisa de um rosto humano houvesse um pensamento ou emoção que se assemelhasse à compaixão. O tempo todo, o anzol, sua estrutura fria e farpada, enterrada profundamente no músculo da bochecha logo acima de sua mandíbula. Sua extremidade afiada roçando levemente o osso abaixo. Ai, por favor não. Johnny choramingou. O rosto dentro da escuridão uivou mais uma vez e, com um choque, o sangue jorrou para o olho esquerdo de Jones, deixando-o momentaneamente cego. A garra foi ocultada dentro do arco da roda novamente, mas não antes de levar consigo a bochecha esquerda, o músculo, o ligamento, a pele agitada e tudo mais da presa. Johnny chorou de agonia e saiu debaixo do carro assim que foi libertado. Ao erguer a mão, sentiu uma depressão profunda no rosto, anatomias rígidas e decepadas que ele não conseguia nomear, e a textura dura e abrasiva do osso. O pânico e o horror o abalaram. Parte de seu rosto havia desaparecido, arrancado dele por aquela coisa sob o arco da roda. A traseira do carro começou a gritar quando o som de metal sendo rasgado e cortado ecoou pela rua vazia.
A velha garota tremia violentamente, estremecendo, convulsionando como se estivesse sendo torturada por um agressor poderoso. Deitado de costas no chão, atordoado, a consciência de Jones concentrou-se mais uma vez num cheiro familiar, mas agora assustador, de gasolina. Ele vazou debaixo do carro devido a um corte fatal, encharcando seu jeans. A velha garota sangrava, agora inútil. Seu mestre, agora preso naquela rua horrível com aquela fera. O rosto apareceu debaixo do carro, os braços esticados e os membros em lugares peculiares, contorcidos por uma anatomia não natural de articulações duplas. Enquanto Johnny segurava o que restava de seu rosto com a mão e se virava para correr, os movimentos molhados e espasmódicos mais rápidos dos apêndices da criatura balançavam e subiam pela calçada em sua perseguição. Era rápido. Muito rápido, e seu tamanho facilmente triplicou desde que saiu debaixo do carro. Seus membros desajeitados, presos àquele rosto horrível, avançando desajeitadamente como uma aranha se espremendo para fora de seu buraco venenoso. O líquido derramou através da abertura do rosto de Jones e, enquanto ele ofegava por ar, ele se deparou com um gosto metálico nauseante de seu próprio sangue. Ele não ousou olhar para trás, mas a fera se aproximou. O som de suas pernas deslizando e se contorcendo só foi superado pelo uivo angustiado e cheio de dor que escapou de sua boca. Jones tropeçou, agarrou-se ao chão e, ao se firmar, percebeu onde estava. Na porta daquele velho prédio febril em ruínas, aquele lugar de pés correndo que outra hora abrigou os ocupados de macacões humanos e tudo, consertando, construindo, manipulando e trabalhando. Mas acima da porta havia uma parede impenetrável de painéis de metal. Implorando os punhos fechados contra a barreira, ele implorou: socorro! Socorro! Através de dentes quebrados e mandíbula arruinada. Por favor! Por favor, me ajude! Ele gritou mais uma vez, mas não houve resposta. E por que deveria haver? Pois aquele lugar foi durante muito tempo uma concha que os roedores reivindicaram para si. Sons de rangidos e deslizamentos surgiram dos movimentos fervorosos da criatura enquanto ela se aproximava. Então aquele barulho, aquela canção de ninar reconfortante ronronou da fera. Por um breve segundo, Jones foi transportado para uma memória de infância, onde ele estava sobre o cadáver de seu hamster de estimação que havia morrido durante a noite. Seu pai tirou o cadáver sem vida da gaiola e riu enquanto o sacudia, imitando um ato incomum de ventríloco, dando ao animal de estimação morto do menino uma voz doentia e cômica. Johnny chorou. Lágrimas escorriam por seu rosto, misturando-se com sangue e saliva que ainda escorria de sua mandíbula e bochecha. O som ronronante e suave continuou por trás. Virando-se para ver seu predador, ele ficou ali, olhando para ele. A respiração de Jones era pesada e nervosa. O ar frio correndo pelo buraco na lateral de seu rosto, ardendo profundamente a cada inspiração. Seus olhos se encontraram mais uma vez. O rosto olhou, deixando escapar um suspiro doloroso. Com uma explosão abrupta de passos poderosos, a criatura atravessou o terreno coberto de vegetação, saltando incrédulo a cada movimento com garras erguidas. Johnny soltou um gemido quando a confusão de pernas e braços correu em sua direção. Fragmentos de luz brilhavam no que parecia ser um corpo e uma cabeça. Seus movimentos erráticos passando por fios de sombras que tornavam impossível compreender verdadeiramente sua anatomia. Ele uivou, gritou e berrou com algo próximo de raiva. Uma brisa forte cobria tudo numa nuvem invisível de movimento, sacudindo um dos painéis que cobria uma janela ao lado da porta. Estava dobrado para trás. Permitia uma passagem. Correr. Se esconder. Fugir.
Jones agora não aceitava mais seu destino, mas viu algo em que se agarrar. Uma esperança, uma promessa de vida. Levantando-se com as palmas das mãos contra as paredes empoladas e outrora brancas do prédio da fábrica, Johnny saltou para a saliência que abrigava o painel dobrado que estava a cerca de 6 pés do chão. Ele mexeu-se, lutou e levantou-se o mais rápido que pôde, mas a besta já estava perto dele. Uma dor cegante percorreu seu corpo quando uma garra cortou o calcanhar de seu pé, cortando a carne e cortando um tendão. Ferido, mas livre de uma incisão mortal, Jones puxou o painel de metal, perdendo o equilíbrio e caindo no processo para dentro do prédio na escuridão. Uivos de escárnio e desgosto soaram do lado de fora enquanto ele jazia esparramado de agonia no chão. O chão estava coberto por uma espessa mistura de poeira e concreto em pó. Ele tossiu e balbuciou enquanto a sujeira invadia seus pulmões, auxiliado pelo ar frio e parado do lugar. Feixes de luz abriam caminho através de fraturas na estrutura do edifício, o suficiente para permitir que seus olhos se adaptassem à escuridão. O som da monstruosidade emaranhada lá fora, subindo na saliência, enviou um arrepio de medo e desânimo por seu corpo mais uma vez. Em pânico, ele mancou, batendo em uma mesa com estrondo. Se ele tivesse tempo, teria pensado que era estranho que tal lugar mantivesse seus móveis e pertences antigos. Mas uma luz brilhou forte em um dos postes de luz do lado de fora quando a criatura puxou o painel que havia usado, como se fosse uma folha de estanho, enfiando a cabeça corpulenta com a boca aberta pela fresta, uivando ao ver o humano mancando em agonia. Jones moveu-se o mais rápido que pôde, mas no pânico, um pensamento permeou a fúria e a confusão sem sentido da destruição. Ele nunca conseguiria fugir dele. Um baque surdo deslizou pelo ar quando um emaranhado contorcido de pernas ou braços agarrou-se ao chão, endireitando-se e depois virando seu corpo para cima num estranho movimento compulsivo e gelatinoso. Com um grito, a criatura dirigiu-se para sua presa, movendo-se violentamente sobre a mesa que já foi um palco de um homem ou mulher preenchendo uma escala ou papelada antes de voltar para casa para ver sua família. Através de uma porta, Johnny se viu em outra sala, depois em outra, cada uma exibindo os restos esquecidos de uma época passada. Uma cadeira onde alguém uma vez se sentou, um armário que guardava arquivos, papéis e remessas. Entrou em outra sala e depois por um corredor curto, povoado por uma espessa camada de poeira. O tempo todo, os movimentos de escalada de seu recente atropelamento o perseguindo nas proximidades. Chegava cada vez mais perto enquanto Jones avançava pelo labirinto de salas e corredores, com a perna ferida arrastando-se dolorosamente, desesperado para acompanhá-lo. Batendo uma porta atrás dele, ele puxou uma grande mesa metálica de lado. O sangue escorrendo de seu rosto brilhando na luz, ricocheteando na superfície de metal como chuva. Levando-o rapidamente pelo corredor, ele se forçou contra a porta. Ele bloqueou com uma mesa, depois uma coleção de cadeiras e, finalmente, um armário enferrujado que abrigava as reflexões esquecidas de outrora deliberado capataz da fábrica. Na menor pausa, ele enfiou a mão nos bolsos da calça jeans e tirou um celular. A tela estava quebrada, provavelmente devido à queda no prédio. Não havia esperança de consertar isso, e com essa perda, veio a percepção de que ele realmente estava sozinho. A bagunça emaranhada de objetos feitos pelo homem estremeceu quando a criatura apressada e de muitas pernas empurrava e uivava contra a barricada improvisada. A cada esforço, Jones observava com horror, exausto e ofegante enquanto a porta se abria, pedaço por pedaço, com cada impacto de um membro mutilado. Não havia muito tempo, logo a criatura estaria lá. Na penumbra, ele procurou desesperadamente por uma forma de escapar. Perto dali havia uma escada estéril que levava para outro andar.
Ele não queria correr o risco de ficar preso longe do chão, longe de poder escapar daquela coisa, mas não havia mais para onde ir. Com um estrondo ecoante, o armário caiu no chão enquanto a porta se abria o suficiente para a criatura passar uma de suas longas pernas pela fresta. Mas seria realmente uma perna? A repulsa ferveu na boca do estômago de Jones quando aquele membro que antes parecia uma perna agia como uma mão humana, arranhando e retirando as obstruções pelo outro lado, afastando-as para liberar seu caminho. Lutar ou fugir? Jones foi até a escada. Em qualquer outra situação, ele teria relutado em entrar na escadaria escura, mas entre o desconhecido e aquela criatura, só a loucura escolheria o perseguidor. Glóbulos de suor e sangue congelaram em seu rosto enquanto ele subia as escadas. Pela primeira vez, pensamentos de simplesmente desistir lhe ocorreram. E ocorreu-lhe que ele devia parecer um daqueles servos de um programa de história natural quando eles literalmente cedem ao choque e ao horror de uma morte dolorosa provocada por um predador brutal. Um estrondo soou e um uivo de escárnio soou mais uma vez. A fera havia rompido a barricada apressada de Jones e estava rapidamente caminhando em direção à escada. Finalmente, ele chegou ao topo da escada, onde havia uma porta quebrada e apodrecida no chão. Sem pensar muito, ele cambaleou ofegante pela porta vazia. Ele estava em um escritório. No centro, havia uma escrivania grande acompanhada por uma poltrona de couro verde rasgada. No fundo da sala, havia uma segunda porta quebrada que Jones viu com gratidão para uma rota de fuga. Mesmo em seu estado de espírito frenético, ele não pôde deixar de notar os papéis espalhados pelo chão, sobre a mesa e pregados na parede. Falavam de construção, de design, de diagramas estranhos e de processos e cálculos. Mas não fazia sentido para Jones enquanto ele lutava pela sala, pingando suor, sangue e medo nas notas abaixo. Ele podia ouvir a criatura subindo as escadas, mas finalmente um pouco de sorte. Com todos os seus apêndices não naturais, ele subia lentamente, muito mais lentamente que o próprio Jones. A velha escadaria lhe dera algum tempo. Ao chegar à saída, viu-se numa plataforma gradeada olhando para o que deveria ter sido o salão principal da fábrica, onde todo o trabalho teria sido feito e onde, sem dúvida, o ocupante do escritório teria ficado de olho nos trabalhadores abaixo, observando severamente. Surpreso novamente com a enorme quantidade de máquinas que haviam sido deixadas ali para enferrujar e desgastar com o tempo, Jones começou a descer uma escada de metal que levava de volta ao chão da fábrica. Uma vez no chão, talvez ele pudesse sair daquele lugar, encontrar uma porta ou janela que permitisse sua fuga. Cada degrau que descia a escada era acompanhado por dores agudas que queimavam seu corpo. Ficou claro que ele havia rompido um músculo ou ligamento da perna boa enquanto corria, mas mesmo assim, teve que seguir em frente e se afastar de seu perseguidor. Chegando ao chão da fábrica, o conjunto de máquinas ao seu redor agora se elevava. Todos os tipos de máquinas, mesas e ferramentas desconhecidas pingavam fluidos no chão. Os seus movimentos e mecanismo outrora brilhantes, agora silenciosos. Um túmulo tecnológico que melhor servia como um museu. Braços com garras, pistões impulsivos, câmaras de vidro e uma confusão de tubos e canos o cercavam. Nada disso fazia sentido. Seu funcionamento interno nem seu propósito eram claros. O que eles fabricavam lá? Aquele uivo, agora muito familiar, gritou na plataforma acima. Aquele rosto enrugado, verde e cinza, escorria líquidos imundos de sua aproximação de sua boca, gritando de raiva enquanto desajeitadamente, passo a passo, mão por mão, garra por garra, descia as escadas. Jones lutou com medo, cambaleando entre as inúmeras relíquias mecânicas. O ferimento no pé
tornou quase impossível continuar com algum sucesso. Cansado, choramingando e totalmente desprovido de esperança, ele fez o melhor que pôde para se abaixar sobre uma máquina estranha com duas grandes pinças armadas, esperando ficar fora de vista enquanto subia sob sua proteção fabricada. Era como se a criatura soubesse que ele estava se escondendo. Os uivos de raiva e ódio cessaram, substituído apenas pelos sons de seus múltiplos passos viscosos ecoando por todo o salão da fábrica. A espera era torturante, e a cada respiração, mais sangue escorria do buraco do seu rosto e do ferimento no pé. A dor se tornava cada vez mais insuportável. Ocasionalmente, ele vislumbrava os passos duplos da criatura andando pelo chão da fábrica, sua pele enrugada esfregando-se no chão coberto de poeira, produzindo um som de lixa na madeira que revirava o estômago de Jones. Então, sem nenhum aviso, os ruídos cessaram. Silêncio. Minutos se passaram e ainda havia pouco ou nenhum som no antigo prédio da fábrica. Finalmente, um fio de vitalidade retornou ao seu ser mais uma vez ao pensar na criatura tendo partido. A raiva por ter sido caçado, a frustração, a dor ao pensar em ficar com cicatrizes horríveis pelo resto da vida o dominaram. Seu coração batia rapidamente enquanto ele se preparava para agir. Ele iria escapar. Caramba! E quando ele fizesse, ele voltaria com uma tropa inteira de controle de pragas ou de animais, ou o que quer que fosse necessário. E ele riria. Sim, ele riria enquanto eles fumigavam o lugar e caçavam aquela fera nojenta, deixando seus pulmões se encherem de ar venenoso ou seu estômago queimar com arsênio colocado em sua comida. Depois, uma morte lenta, horrível e dolorosa. Uma que claramente era merecida. Mas primeiro, ele precisava escapar e aproveitar a oportunidade apresentada pela ausência de seu perseguidor. Desenrolando os pés, Jones levantou-se lentamente debaixo da estranha máquina pinçada. Onde estava? Para onde foi aquele pedaço de verme? Mas esses pensamentos diminuíram. A salvação se apresentou. Na parede mais próxima havia uma janela. Uma linda janela esquecida e tapada com tábuas. Obscurecida do mundo exterior por uma prancha que vibra com cada brisa noturna. A tábua batia seu corpo de madeira contra o prédio desgastado em desafio. Sim, estava meio solto, preso apenas por alguns pregos enferrujados, sem dúvida no topo da moldura da janela. Se conseguisse chegar até lá, Jones definitivamente conseguiria sair e torcer para que a criatura tivesse escapado para seu pequeno buraco rançoso em algum outro lugar do prédio. Ele estava a apenas 4 metros de distância, mas com uma perna arrastando atrás dele, parecia uma distância eterna. Se Jones não estivesse faltando um pedaço de sua bochecha, ele teria sorrido. Olhando em volta mais uma vez, ele decidiu agir. Cada passo manco e arrastado cortava o silêncio, e ele tinha certeza de que, a qualquer momento, a fera saltaria sobre ele. Mas o salão da fábrica permaneceu em silêncio. A maquinaria não se moveu, nem seu observador. Com uma onda de excitação, ele finalmente chegou à janela tapada com tábuas, empurrando o painel. Ele se levantou com bastante facilidade e, de fato, deu a impressão de que estava pronto para cair no chão caso um vento forte o suficiente o atingisse. Ele sugou o ar fresco da noite para os pulmões, olhando para a rua vazia à frente e por um breve momento, sentiu a esperança de ir embora daquele lugar. Então, um barulho soou. Aquele ronronar doce e calmante que trouxe de volta lembranças de casa e de bons e maus momentos. Virando-se cautelosamente para o lado, um raio de luz veio da rua e iluminou o que parecia ser um torno ou uma prensa do outro lado do corredor. A fera arulhou
e ronronou suavemente com uma devoção maternal. Uma massa de sons rastejantes e distorcidos sussurrava na escuridão, tremendo e amontoando-se. Inúmeras dessas mesmas criaturas menores. Ocorreu a Jones que o tempo todo, a fera talvez estivesse ali cuidando de seus filhotes, protegendo-os do barulho e dos guinchos de sua própria fera mecânica. Talvez a coisa realmente pudesse amar. E naquele momento, Jones não sentiu raiva dele. Não sentiu ódio nem raiva. Apenas compreensão. Esgueirando-se silenciosamente entre o painel e a pintura outrora branca do prédio da fábrica, Jones, lento mas seguramente, começou a mancar em direção à mãe deles. Ele sabia que provavelmente teria que lutar até o bolsão de civilização mais próximo para conseguir ajuda, mas se houvesse de alguma maneira da mãe deles ainda conseguir levá-lo um pouquinho mais perto de um hospital, ele ficaria grato. Um estrondo estrondoso soou quando a criatura, aquela mãe ou pai amoroso, atencioso e arrulhado, irrompeu pela janela do antigo prédio da fábrica. Jones não teve tempo de se virar, e muito menos de reagir, quando a fera enfiou uma de suas garras profundamente na articulação posterior de sua perna direita, a perna boa. Com um movimento rápido, Jones gritou e caiu no chão quando a fera enganchou sua rótula por dentro e arrancou pela parte de trás de sua perna. Seus braços e apêndices o golpearam, perfurando o corpo de sua presa para cima e para baixo como uma máquina de escrever antes de partir. Jones ficou ali deitado, a vida sangrando dele, observando com angústia enquanto a criatura corria até a velha garota ainda estacionada fielmente à frente. À medida que as lâmpadas da rua piscaram acima, a luz fraca da vida de Johnny se desvaneceu lentamente até um único ponto, que logo se extinguiria. O último vislumbre do mundo para ele, uma massa de coisas armada com pernas destruindo a velha garota, pedaço por pedaço, levando o metal, estruturas, assentos e rodas para portas escuras próximas. O som de tinidos, manipulações e torções ecoou noite adentro, junto com o pensamento final. O que será que eles fazem lá dentro? O corpo de Jones foi descoberto 3 meses depois por um grupo de crianças que decidiu explorar a área para se divertir, mas também com a saudável esperança de encontrar alguma sucata que pudessem vender. Seu corpo foi consumido 2 vezes, uma vez pelos ratos e depois novamente pela terra, obscurecido seus restos mortais por ervas daninhas, raízes e solo, convertendo-o em uma concha vazia. Um túmulo esquecido, não muito diferente dos portões da fábrica ao lado dele. Sua morte permaneceu inexplicável devido ao estado horrível de seu corpo, mas uma coisa era certa. Sua cabeça estava faltando. Isso causou muitas discussões entre os especialistas médicos. Um alegou que a cabeça havia sido comida por ratos, assim como o resto do corpo. Mas o outro notou um golpe certeiro no osso do pescoço. Quase como se sua cabeça tivesse sido removida cirurgicamente.